Fala, e aí pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E antes do vídeo começar, eu só gostaria de avisar para vocês que não são inscritos no canal já se inscreverem, deixarem o like, compartilhar este vídeo para os amigos. E caso queiram deixar alguma sugestão de vídeo, pode deixar nos comentários, mas que estejam dentro dos personagens que eu faço react. E agora, bora pro vídeo. Uma pequena pausa no vídeo para estar avisando para vocês qual que vai estar sendo o próximo vídeo do canal. E o próximo vídeo do canal vai estar sendo as Valkyrias de Record of Ragnarok reagindo a Mulher Maravilha. Este foi o aviso, pode continuar com o vídeo. Bulkhead, return to base. There is something I must do. I have been foolish not to see what history has proven over and over again. That Autobots and Decepticons will never mend their ways. If there can be no diplomatic solution to this perpetual conflict, then I must not allow more darkness to fall upon this or any planet. Megatron must be destroyed. Megatron, I am here, on your ship. Come and face me. Today you answer for your crimes against Cybertron and against humanity. One shall stand, and one shall fall. You, Optimus Prime!
answer for your crimes against Cybertron and against humanity. One shall stand, and one shall fall. You, Optimus Prime! By the ancients. What was it they wrote? The weak shall perish? Do not believe everything you read. Destiny. This isn't how it's supposed to end. On the contrary, Megatron. I could not have allowed this to end otherwise. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final, já deixa o like, se inscreva no canal para estar ajudando eu a trazer mais vídeos e até o próximo vídeo.